Assim como você está, feche seus olhos. Vamos falar com o Senhor. Pai eterno, Deus infinito, Rei do Universo. A Ti toda honra, toda glória e todo louvor, o Senhor é o nosso Deus Criador, Deus mantenedor da vida, Salvador, Deus que em breve virá nos buscar. Toda glória a Ti, Pai. Nesse momento, antes de abrir a palavra, nós adoramos, nós louvamos, através da música, através dos dízimos, das ofertas, mas nesse momento, reconhecendo a nossa pequenez humana, a nossa fragilidade, a nossa mente que vaga, que se distrai, pedimos que o Teu Santo Espírito guarde o nosso coração, a nossa mente, e que ao abrirmos a palavra, possamos unicamente ouvir a voz do Senhor. Eu peço que o Senhor transforme uma mensagem de um homem falho, defeituosa, em uma mensagem poderosa através do Teu Santo Espírito. Que cada palavra ao sair da minha boca possa ser transformada, corrigida, adaptada. Que as imperfeições sejam tiradas e ela chegue em cada coração como a voz do Senhor, ao ponto que ao terminar esse culto possamos reconhecer de que a voz era humana, mas a palavra veio de Ti. Pedimos isso no doce nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Muito obrigado, Lineu, Ministério de Louvor. Você trouxe a sua Bíblia? Cadê a sua Bíblia? Deixa eu ver lá. Ok, vamos estudar a palavra nesse momento. Pode ser que você esteja também com ela no formato digital. Em alguns momentos eu também uso a minha, inclusive tem alguns bons aplicativos com pesquisa no hebraico, no grego. Mas eu peço com carinho, se você tem condições, quando vir à igreja, trazer a Bíblia física, a qual não chega atualizações, mensagens, ou nenhuma outra distração, a qual você consiga marcar, riscar, e assim se aprofundar na palavra. Tema da mensagem de hoje, poder disponível. E eu convido você a abrir a sua Bíblia no livro de Atos, capítulo 3. O livro de Atos foi escrito por Lucas e desempenha, assim acreditamos, e desempenha importante função na Bíblia. Faz a ponte entre os evangelhos e o restante do Novo Testamento, entre Jesus e a comunidade cristã em formação. Atos faz essa transição, essa ponte. É a continuação do Evangelho de Lucas e tem o objetivo de mostrar que a obra de Deus na terra, ela não terminou quando Jesus foi elevado ao céu. O poder de Deus continuou disponível aos seres humanos após a ascensão de Cristo por meio do Espírito. É isso que afirma Lucas, eu posso ouvir um amém. O poder de Deus continua disponível. Atos não é uma mera história de acontecimentos passados, mas de alguma forma ela pode servir como um tipo de profecia bíblica. Digo nesse sentido porque aqueles que aguardam a segunda vinda de Cristo observarão com atenção que características do movimento cristão dentro da igreja primitiva hão de acontecer nos últimos dias da história dessa terra e devem marcar a obra de Deus nos últimos dias desse mundo. Quais são essas características? O poder do Espírito Santo, o testemunho eficaz sobre Jesus e a rápida disseminação do Evangelho. Não acontecerá de maneira normal, natural. O capítulo 1 e 2 de Atos, nós conhecemos a história. Capítulo 2, o Pentecostes. E nós chegamos no capítulo 3. Capítulo 3, verso 1 em diante, diz assim: Pedro e João subiam ao templo para a oração da hora nona. Era levado um homem coxo de nascença, o qual punham diariamente à porta do templo, chamada Formosa, para pedir esmola aos que entravam. Vendo ele a Pedro e João que iam entrar no templo, implorava que lhe dessem uma esmola. Pedro, fitando juntamente com João, disse: olha para nós. Ele os olhava atentamente, esperando receber alguma coisa. Pedro, porém, lhe disse: não possuo nem prata nem ouro, mas o que eu tenho, isso eu te dou. Em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, anda. E tomando-o pela mão direita, o levantou.
Imediatamente os seus pés e tornozelos se firmaram. De um salto se pôs em pé, passou a andar e entrou com eles no templo, saltando e louvando a Deus. Viu todo o povo andar e louvar a Deus e reconheceram ser ele o mesmo que esmolava, assentado à porta formosa do templo. E se encheram de admiração e assombro por isso que lhe acontecera. Mantenha a sua Bíblia aberta. Uma leitura rápida, superficial, nós não conseguimos extrair tudo o que existe dentro desse texto e agora, a partir de agora, eu quero voltar em alguns pontos. Pedro e João subiam ao templo para a oração da hora nona. É importante nós lembrarmos nesse momento que esse era um hábito dos primeiros discípulos, de irem ao templo diariamente, como vemos em Lucas, capítulo 24, verso 53, Atos 2, 46. No entanto, algo me chama a atenção já no princípio dessa história. Eles haviam passado há pouco pela mais profunda experiência espiritual coletiva daquele grupo, Pentecostes. O Espírito Santo havia sido derramado, confirmando a aceitação sobre o sacrifício de Cristo, confirmando a sua entronização. Um grande milagre aconteceu. Milhares de pessoas foram convertidas. A experiência e os frutos do Pentecostes manifestaram grande poder. Muitas pessoas foram batizadas. Mas, no entanto, mais uma vez, eles estavam agora indo ao templo, mais uma vez, buscando a presença do Senhor. No início dessa história, eu já vejo uma grande aplicação. Ela já bastaria para essa manhã. As vitórias espirituais do passado não garantem por si só que teremos vitórias espirituais no presente. Para termos vitórias espirituais no presente, precisamos buscar Deus no presente, hoje. Essa igreja já teve grandes vitórias espirituais. O surgimento desse colégio foi uma grande vitória espiritual pela intervenção do Senhor. É por isso que existe esse colégio, este lugar. Houve uma grande vitória quando esse lindo templo foi construído. Tivemos grandes vitórias em momentos apoteóticos que já aconteceram dentro desse templo, mas se deixarmos de buscar a Deus, essas lembranças, por mais lindas que sejam, não poderão fazer nada por nós. Apenas nos lembrarão que nessa história, com um começo tão lindo, fomos a geração que falhamos porque não buscamos o Senhor. Mas isso não acontecerá porque avançaremos de vitória em vitória por meio do poder do Senhor. Pedro e João subiam para o templo, era a oração da hora nona. O sistema de horários deles começavam a ser contado a partir das 6 da manhã, por volta de 6 da manhã, quando o sol nascia. Por isso, quando aparece hora terceira, hora sexta, hora nona, é só nós incluirmos mais 6 horas para entendermos qual era o horário correspondente, por volta das 15 horas. Era o horário do sacrifício vespertino, da tarde, por isso havia um grande fluxo, um grande movimento de pessoas. E diariamente ali, era colocado um coxo, desde o nascimento, ao lado da porta do templo, para pedir esmolas. Atos capítulo 4, verso 22, diz que esse coxo ele tinha mais de 40 anos. Podemos entender entre 41 e 49 anos, não sabemos ao certo. Quantas vezes ele repetiu aquela ação? Quantas vezes, desde o momento que ele foi colocado a primeira vez ali na porta, ele pediu esmolas? Eu fico impressionado com o poder de adaptação do ser humano. O ser humano ele consegue se adaptar a quase qualquer situação, condição, local ou circunstância. Em muitos momentos vemos pessoas vivendo sob condições extremas e se adaptaram. O ser humano tem um grande poder de adaptação, mas infelizmente, muitas vezes nos adaptamos também a uma vida espiritual morna, mais ou menos. Aquele coxo estava adaptado àquela situação, estava adaptado a pedir esmolas. A narrativa nos diz que naquele momento passam diante dele 2 homens, representantes do Deus do universo, do Criador e do Mantenedor. E mais uma vez ele pede esmolas. Era esmola que ele precisava? Não era esmola. Ele precisava era de cura, ele precisava de restauração, ele precisava de salvação, ele precisava do poder de Deus, mas mais uma vez ele pede esmolas. Ele queria esmolas, ele desejava esmolas, ele esperava esmolas, é isso que nos diz no verso 5.
O verso 5 nos diz, ele olhava atentamente, esperando receber alguma coisa. Aquele coxo não esperou receber coisa alguma, além de dinheiro, para comprar o pão, a sua subsistência. Estava preso às coisas terrenas. Sua atitude era materialista, e isso geralmente descreve uma boa quantidade de pessoas, tanto fora da igreja, como infelizmente dentro da igreja. Materialistas. Quão parecidos nós somos com esse coxo. O quão é fácil nos prendermos às questões materiais. Nossa vida ser conduzida pelas questões materiais. Ele pensava que a sua enfermidade era incurável e realmente era para os homens. Conseguia se preocupar apenas com a sua sobrevivência física, mas o Evangelho pode oferecer um novo dia. O Evangelho pode oferecer uma nova chance. O coxo pediu dinheiro, mas Deus queria dar a ele a possibilidade de viver sem pedir dinheiro. Ele estava pedindo esmolas, ele estava pedindo pequenos recursos, mas Deus queria dar a ele uma transformação que habilitaria não ter necessidade mais de pedir dinheiro. Ele estava preocupado com a sua subsistência, mas Deus tinha poder disponível para restaurá-lo por completo. Qual é a sua preocupação hoje? O que te preocupa? O que você vai dormir e fica pensando, talvez, nos minutos antes de pegar no sono. Ou já acorda pensando. Eu quero que você grave algo. Viver apenas para sobreviver é pouco demais para o valor da sua existência. Viver apenas para sobreviver é pouco demais para o valor da sua vida. Deus tem poder disponível para restaurar por completo, e o Evangelho pode oferecer para você nessa manhã uma nova vida, um novo dia, uma nova chance. Deus pode restaurar aquilo que é necessário. Deus pode fazer maravilhas em nossos dias, e Ele faz. Viver apenas para sobreviver é pouco demais. Deus quer que você viva para ter vida em abundância, e é isso que Ele promete a nós. Vida em abundância. Porque nem sempre vivemos essa vida em abundância, talvez, porque estejamos procurando no lugar errado. A partir do verso 4, um milagre acontece. E eu quero destacar nessa manhã, três características de Pedro e João que tornaram possíveis esse milagre. Características que foram vistas na igreja primitiva e características que devem ser vistas em meio ao povo de Deus nesse tempo, devem ser vistas na minha vida, na sua vida. A primeira característica está no verso 4. O verso 4 diz: Pedro, fitando juntamente com João, disse: olha para nós. A palavra fitando é traduzida de uma palavra grega chamada ateniso, significa olhar fixamente. O que esse texto está nos dizendo é que Pedro e João, olhando fixamente para aquele coxo, pediu a mesma resposta: olhe para nós. Primeira característica que tornou possível esse milagre. Pedro e João tinham um olhar diferente. Pedro e João tinham uma maneira de olhar diferente. Oferecer esmolas fazia parte da fé judaica. Eles estavam acostumados a dar esmolas. Alguns por vanglória, outros de forma já bem mecânica, todos estavam indo para o templo, havia um grande fluxo de pessoas, mas em meio àquela multidão, haviam dois homens que tinham um olhar diferente. Eles tinham um olhar diferente em relação à vida, em relação ao mundo, em relação às circunstâncias, em relação às pessoas. Eles tinham um olhar de amor, um olhar de carinho, um olhar de atenção. Um olhar de alguém que entendia o momento que estava vivendo dentro da história. Eles não tinham preconceito em relação ao coxo, por causa da sua deficiência. Se aproximaram. Pararam. Olharam com amor. E não julgaram aquele coxo por estar ali. Não julgaram ele por ele estar pedindo esmolas. É isso que faz um olhar afetivo. O peso do julgamento, da crítica, normalmente ele é proporcional ao vínculo afetivo que temos com alguém. Com alguma pessoa, estávamos refletindo isso, pastor Edmur falou para mim há pouco tempo. Quando meu filho erra em meio a outras pessoas de maneira pública, poxa, é um erro, né? Pode acontecer com qualquer um. Quando o filho de um amigo erra,
Rapaz, aquele menino realmente ele é atentado, né? Quando um filho de um desconhecido erra, se torna um monstro. O julgamento, a crítica, a violência nas palavras, ela está normalmente associada à distância, a que tipo de vínculo afetivo nós temos de alguém. Nós temos costume como seres humanos de muitas vezes avaliar o mesmo erro de maneira diferente dependendo de quem comete o erro. Eles olham para aquele coxo com um olhar de carinho, com um olhar de amor, não de julgamento, não de preconceito. Eles se aproximam daquele coxo e eles olham para ele com amor. E aqui existe algo poderoso. Parece simples essa primeira característica, mas o olhar tem um poder tremendo. Você tem alguém próximo de você, talvez quem é casado, o esposo, a esposa, namorado ou algum amigo. Eu te convido nesse momento a olhar nos olhos dessa pessoa por 10 segundos. Olhe nos olhos dela, lá dentro. Se demorar um pouquinho mais, alguns podem começar a ficar constrangidos. Tem um poder nisso, em olhar. Galera do internato, toma cuidado aí. Não olha muito, é só olhar. Existe um poder nesse olhar. Um poder que transmite atenção exclusiva a você, consideração exclusiva a você. Eu trabalhei algum tempo em escola. Em alguns momentos nós tínhamos ali algumas crianças que tinham grandes dificuldades e tinham um comportamento muito difícil dentro da escola. E depois de fazer um acompanhamento, analisar a vida, acompanhar as circunstâncias daquela criança, nós entendíamos que a maior parte esmagadora dessas crianças, elas não tinham a devida atenção da sua própria família. E de maneira inconsciente, elas aprontavam, elas bagunçavam, elas quebravam a escola, porque se elas fizessem isso e tivessem um mau comportamento, ia ter alguém que colocasse elas atrás de uma mesa e ia olhar no olho dela. Queriam atenção. Queriam que alguém desse atenção exclusiva para ela. Em tempos de isolamento, que começou muito antes da pandemia, o mundo precisa de pessoas que tenham um olhar diferente. Deus convida nós, cristãos modernos, que vivem nos últimos dias da história desse mundo, a ter um olhar diferente em relação ao mundo, em relação à fase que nós vivemos, em relação à vida, termos um olhar diferente em relação às pessoas que estão ao nosso lado, um olhar de amor, um olhar de carinho, um olhar de compaixão, um olhar que represente Cristo Jesus, porque aqueles que seguem a Cristo Jesus são conhecidos pelo amor no olhar, eles olham diferente. Eles se aproximam de maneira diferente. Primeira característica que tornou possível esse milagre. Pedro e João, eles tinham um olhar diferente. Segunda característica, versos 5 e 6. Eu peço um pouquinho de ganho aqui no meu microfone, ou talvez o retorno, por gentileza. Ele os olhava atentamente, esperando receber alguma coisa. Obrigado. Pedro, porém, lhes disse: não possuo nem prata, nem ouro. Mas o que tenho, isso te dou, em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, anda. O coxo estava esperando receber algum valor, Pedro porém diz: não tenho prata e não tenho ouro. Nada de estranho nessa afirmação, afinal, Pedro havia deixado a sua terra, o seu lugar, a sua profissão, a sua família. Exceto o caminho dos recursos, na verdade, Pedro, ele se encontrava em situação financeira bem parecida com a daquele coxo, que pedia esmolas. Apesar disso, Pedro era infinitamente rico. Esse homem simples, sem dinheiro no bolso, na verdade é o apóstolo plenipotenciário de Deus, porque ele tinha recursos para oferecer que nenhum homem dos mais ricos de Jerusalém tinha. Ele tinha recursos espirituais para oferecer. Ele tinha recursos que de fato poderiam causar transformação. O segundo aspecto que tornou possível esse milagre, a segunda característica que vemos em Pedro e em João, é que eles tinham recursos espirituais. Não tenho nem prata e não tenho ouro, mas o que eu tenho, isso eu te dou. Em nome de Cristo Jesus.
Eles podiam falar em nome de Jesus, e falar em nome de alguém significa fazer uso da autoridade que está por trás de determinado nome, mesmo sendo uma pessoa pequena, impotente e falha aquele que fala. Significa invocar a sua autoridade, a sua importância, a sua força, o seu poder. Eu li recentemente um relato forte entre Tomás de Aquino e o Papa Inocêncio IV. Papa Inocêncio IV chama Tomás de Aquino e, apresentando a igreja, fala: Tomás de Aquino, olha a igreja. A igreja hoje tem recursos. A igreja tem dinheiro. A igreja, ela tem condições boas financeiras. Ele fala para Tomás de Aquino: Tomás de Aquino, a igreja hoje ela está abastada. Ela não precisa mais dizer: não tenho nem prata e nem ouro, como eles falaram, porque hoje nós temos. Ao que, de forma fulminante, Tomás de Aquino responde: é verdade. Não precisamos mais dizer: não tenho nem prata e nem ouro, mas tampouco podemos dizer: levanta e anda. Querida igreja, nós temos muitas coisas boas aqui no nosso templo, e não tem nada de errado com isso. Talvez muitos alunos que estão chegando, familiares, já viram pela internet, eu ouvi relato de alguns essa semana. Mas se tiver que faltar algo em nossa igreja, que faltem os telões, que faltem os equipamentos eletrônicos, que falte o púlpito, que falte as câmeras, que faltem as cadeiras, que faltem os tetos, mas que nunca falte a presença de Deus em nosso meio, que nunca faltem recursos espirituais, porque são esses que transformam, são esses que salvam, são esses que vão tirar um povo dessa terra para morar no céu. Que falte tudo, mas não falte a presença de Deus conosco. Aqui se encontra a essência, aqui se encontra o principal daquilo que nós temos. Nós gostamos daquilo que é confortável. Nós gostamos daquilo que é bom, daquilo que é o melhor, não tem nada de errado nisso. Nós gostamos de performance perfeita, de oradores, de cantores. Mas se tiver que faltar alguma coisa, que falte tudo disso, mas que o poder de Deus se revele nesse lugar. Que o poder de Deus seja conosco todos os dias. Segunda característica que eu encontro aqui: eles tinham recursos espirituais para oferecer. O que eu tenho para oferecer? O que você tem para oferecer nessa manhã? Existe poder disponível. Um dos maiores riscos que nós corremos é viver, é trabalhar, é agir para Deus sem Deus. É vir para a igreja sem Deus. É trabalhar para Deus sem Deus. É viver para Deus sem Deus. E como é fácil cair nesse risco. Pedro e João tinham recursos espirituais para oferecer. Caso não tenhamos, vai ser mais ou menos como um perfume quando na adolescência comprei lá na 25 de março. O frasco era lindo, colorido, era 10 reais. Mas o cheiro durava 5 minutos. Se não tivermos esses recursos espirituais, as pessoas que nos encontram aqui sentirão um efeito mais ou menos parecido. É lindo, é bonito, me chama a atenção. Mas dura pouco, porque não tem poder. Deus concede poder para nós, existe poder disponível, esse é o tema dessa mensagem. E aqui nós encontramos agora a terceira característica que tornou possível esse milagre. Verso 7 e 8 diz: e tomando-o pela mão direita, o levantou. Imediatamente os seus pés e tornozelos se firmaram. De um salto se pôs em pé, passou a andar e entrou com eles no templo, saltando e louvando a Deus. Dentro desses dois versos, um milagre acontece. E o milagre, ele acontece pelo poder de quem? Pelo poder de Deus. Mas o milagre acontece pelo poder de Deus, enquanto um ser humano está estendendo a mão para outro ser humano, para levantá-lo. Esse é o pano de fundo desse texto. E tomando-o pela mão direita, fala que o milagre aconteceu. Terceira característica que tornou possível esse milagre, que nós vemos em Pedro e João. Pedro e João, eles tinham atitude. Eles tinham compromisso. Não tinham medo de desviar um pouquinho a rota e dar alguns minutos para Deus. Não tinham medo de dar um dia para Deus. Não tinham medo de dar um final de semana para Deus. Não tinham receio de dar a vida inteira para Deus. Quando de fato nós acreditamos em uma causa, nós não colocamos apenas os nossos recursos, a nossa influência, nós não colocamos apenas aquilo que nós temos como conhecimento. Quando nós acreditamos de fato em uma causa, nós colocamos a nossa vida nela. Talvez em algum momento do cristianismo nós perdemos de vista a nossa causa.
E ao perder de vista a nossa causa, perdemos a atitude pela fé que acessava o poder disponível. Por que não vemos tanto esse poder? Queremos viver a experiência da igreja primitiva, mas vivemos de maneira muito diferente deles. A palavra diz que características semelhantes haverá no tempo do fim da igreja primitiva, mas nós vivemos de maneira tão diferente. Nós queremos o poder, mas vivemos de maneira diferente. Eles viviam para o reino, eles viviam para o evangelho, e tudo orbitava ao redor disso. Hoje nós queremos o poder que eles tinham, mas nossa vida está orbitando em outras coisas. Está orbitando ao redor do trabalho. Está orbitando através de outras ideologias. E queremos poder. Eles dedicavam a maior parte da vida, da energia, dos pensamentos ao evangelho. E conseguiam também aquilo que era para subsistência. Mas a maior dedicação e energia colocavam no evangelho. Hoje nós colocamos a nossa maior energia para outras coisas. E aquilo que sobra, quando sobra, aplicamos para o evangelho e queremos o poder que eles tinham, não teremos. Porque o poder é de Deus. E esse poder está disponível quando estamos andando com Ele, quando estamos perto dEle, quando nos unimos, quando nos vinculamos, quando há reconciliação que falamos no último sermão com o Senhor. O gesto de Pedro foi um auxílio à fé iniciante daquele coxo. Era um apoio a um homem que estava em transição para começar a crer que de fato havia esse poder disponível. Cedendo ao movimento de Pedro, que o erguia, teve a fé necessária para aquele momento. Ele não conseguiria sozinho. Quando Pedro pega pela mão direita e puxa, ele consegue ter a fé necessária para se deixar levantar. Pedro e João tinham atitude para levantar pessoas. Deus chama você como um embaixador para levantar pessoas. Levantar pessoas que estão aqui, levantar pessoas que estão aqui ao redor do mundo. Para levantarmos pessoas. O coxo, ele é curado. E Lucas desenha no verso 8, a intensidade da alegria naquele momento. De um salto se pôs em pé, passou a andar, entrou com eles no templo, saltando e louvando a Deus. Mas a alegria daquele coxo não se esgota na sua própria felicidade, mas sim o impele, o leva até o Senhor. Os primeiros passos daquele homem em sua vida são os primeiros passos em direção ao templo. Ele vai para o templo. Pergunta. Ele ficou feliz depois que entrou no templo com algo que aconteceu lá dentro? Não. Ele já entrou no templo feliz. Saltando, louvando a Deus. Quando somos representantes de Cristo, não convidamos pessoas para serem felizes quando elas chegam dentro do templo. Convidamos pessoas que chegam felizes dentro do templo, pois nos encontraram antes de entrar. Quando representamos a Cristo, nós não convidamos as pessoas para quando chegarem aqui dentro, elas serem felizes. Mas nós convidamos pessoas que já chegam felizes aqui, porque elas nos encontraram lá fora. Porque viram manifestação do poder lá fora. Porque de alguma maneira foram assistidas espiritualmente lá fora. E então elas vêm para cá, para celebrar, para louvar, para adorar ao Senhor. Existem encontros que mudam vidas. Existem encontros que mudam histórias. Hoje eu quero, ao final dessa reflexão, contar um testemunho de um encontro que mudou a minha vida, quando eu pensei que eu estava tentando mudar a vida de alguém. Alguns anos atrás eu fui ao Ceasa em São Paulo. E ali fui comprar frutas para uma campal jovem lá de São Paulo. Na época trabalhava em uma igreja chamada Alvorada. E ali fui com um diretor jovem comprar frutas. E ali fomos comprando algumas frutas, paramos ali em um determinado local e íamos comprar melancias. E compramos muitas melancias, equipe grande, igreja ali que tinha uma boa quantidade de jovens. Encheu um carrinho desses de mercado de melancias. Quem já foi no Ceasa em São Paulo sabe o quanto de gente passa e o quão grande é lá dentro. É uma cidade enorme. Milhares, milhares, dezenas de milhares de pessoas por dia. E ali o chefe daquele estabelecimento fala para um rapaz levar as melancias até o meu carro. E nós vamos, eu, o diretor jovem e ele. E ali conheci o Osli.
Descobri na rápida conversa até o carro que ele era do Haiti, estava há 3 meses aqui no Brasil. Nos últimos anos estava na República Dominicana, os 2 últimos, mas era do Haiti. Perguntei por que ele tinha vindo para o Brasil, lembro até hoje. Aí ele falou ali alguns pontos sobre a vida, o povo, o futebol. Chegamos no carro, ele, de forma muito gentil, ele começou a colocar, eu percebi que era um rapaz diferente, ele começou a colocar as coisas no porta-malas, sem eu pedir, proativo. E ele terminou de colocar, eu falei assim, Osli, eu sou pastor da Igreja Adventista, esse aqui é um líder jovem da igreja, o Clayton. Eu posso fazer uma oração por você? Ele falou, pode. Fiz uma oração por ele. Fui no carro, falei assim, acho que eu tenho uns materiais aqui. Peguei uns materiais, entreguei para ele. E fiz um convite. Uma frase daquelas que mudam histórias. Falei assim, Osli, visita a nossa igreja um dia. Vai fazer uma visita para a gente? Ele falou, eu vou. Passei meu número para ele. E na minha falta de fé, eu não acreditava tanto que ele ligaria, eu iria tão rápido. Ceasa, a igreja da Alvorada fica em frente do campo São Paulo. Quem conhece um pouquinho ali a cidade de São Paulo sabe a distância disso dentro de São Paulo ainda maior. Pelo trânsito e pelo fluxo. Estava no acampamento, naquele final de semana o telefone liga. Uma voz que eu percebi, que era de estrangeiro, falou, pastor, eu quero ir na sua igreja, era domingo. Eu falei, Osli, eu estou fora nesse final de semana, eu estou no acampamento, mas vamos marcar para o próximo domingo. Ou quarta, não lembro certo se era domingo ou quarta. Vamos, combinamos. Ele pegou o metrô, desceu ali na estação do Capão Redondo. Eu peguei ele ali na estação do Capão Redondo, levei até a igreja da Alvorada. Primeiro culto, se eu não estou errado, foi um domingo. A partir daquele dia, o Osli, ele não faltava mais um culto na igreja. Era domingo, quarta, sábado. Domingo, quarta, sábado. Ele saía do Jaguaré, do outro lado da marginal, atravessava, pegava o metrô, subia, 1 hora de metrô, 1 hora e pouco, subia até a igreja da Alvorada. Um dia eu peguei ele depois do culto voltando a pé, ele não sabia que fazia conexão. Ele descia no metrô e andava ali por volta de 30 minutos até a igreja. Depois descia por volta de 30 minutos, pegava o metrô e voltava, não perdia um culto. Depois eu entendi por que, na sua realidade, na sua infância, ele me explicou que por dia, quando criança, andava 6 horas para ir para a escola, 3 para ir e 3 para voltar no Haiti. Não perdia um culto. Eu fui no CEASA, precisava de alguma ajuda, muita burocracia, questão de conta, detalhes. E ali fui na casa do Osli pela primeira vez. Em cima do morro. Eu não sei se poderia chamar muito ali, um lugar escuro, meio úmido, moscas. Falei assim, a gente precisa tirar o Osli dali. O Osli já estava indo na igreja, tinha uma irmã que falou, pastor, eu posso ceder ali, eu tenho alguns quartos que eu alugo, posso ceder perto da igreja. A história, ela tem muitos detalhes, eu vou tentar resumir aqui aos poucos. O Osli, ele começa então a morar perto da igreja, depois de algum tempo, conseguimos ali para ele um trabalho, ali ele conseguiu um trabalho na limpeza da escola da Alvorada. Antes disso, conseguimos um trabalho na Avenida Paulista, com um rapaz que tinha empresa de terceirizados, ele vai preencher a ficha, estava preenchendo a ficha, a primeira coisa que ele me pergunta, ele falou assim, pastor, e o sábado? Eu nunca tinha dado um estudo de sábado para ele. Nunca tinha dado um estudo. Falou, pastor, e o sábado? Falei, fica tranquilo. Está garantido. Depois conseguiu o trabalho na escola e ali começou uma linda história. A família do Osli estava no Haiti, República Dominicana, sua esposa. Estava a esposa, uma criança ali de por volta de 2 anos e uma outra na barriga. Você fala, pastor, mas como é que deixa a esposa no Haiti com a criança? Ele veio para cá para salvar a família. E ali mandava recursos para que pudessem ter ali como se alimentar, como se manter. Eu lembro que a esposa estava grávida, no 7º ou 8º mês da gestação, ela precisou ser internada, anemia, precisou receber 1 bolsa de sangue. $100. Estava na igreja da Alvorada,
No final de um culto, uma irmã falou assim: pastor, eu estava pensando naquele rapaz, naquele haitiano, uma irmã simples, humilde. Falou assim: eu tenho uma oferta para ele. Falei: tá bom, irmã, obrigado. Um envelopezinho meio amassado, até um pouquinho sujo. Abriu o envelope, R$400, na época era a cotação dos $100 lá do Haiti, da consulta. E assim foram acontecendo circunstâncias, intervenções, através do passaporte, através do visto, intervenções, não dá tempo de explicar, mas intervenções de pessoas que apareciam de maneira surpreendente e diziam que de alguma maneira queriam ajudar, o valor fechava. Assim até a passagem. Naquele meio tempo eu tive a alegria de batizar o Wesley. Lá na igreja da Alvorada. O Wesley então, ele convidou a irmã, o cunhado, a ir em igreja. Passou mais algum tempo, eu batizei a irmã do Wesley e o seu cunhado. Passam alguns meses, a irmã dele falece. Num parto, hospital do Campo Limpo, teve complicações pós-parto e ela falece. De alguma maneira surpreendente, as passagens, nas férias, olhando ali alguns detalhes, num plano de milhas, com pouquíssimas milhas, algo surpreendente, com pouquíssimas milhas, um valor pequeno financeiro, foram compradas as passagens para o Wesley, para a família do Wesley, para sua esposa e as duas crianças. Eu tenho um vídeo aqui do encontro. Eu quero mostrar para você o encontro, aeroporto de Guarulhos, vídeo número 1. Pode colocar para mim, por gentileza. Eu filmei esse encontro, nós fomos até o aeroporto, isso, esse mesmo. E eu fui acompanhando o Wesley, eu queria fazer ali um bom ângulo, pegar aquela... Fui para o lado para pegar aquele encontro da esposa com o marido, depois de 2, 3 anos, criança. E nesse momento que você vê a bolsa aparecendo ali do lado, apareceu no meu celular, espaço insuficiente para a memória. Mas eu estava ao lado de uma grande mulher... E a grande mulher filmou. E ela vai mostrar aí o outro ângulo, eu tentando filmar ali, saindo sem graça depois. E esse foi o encontro do Wesley com a sua esposa. Pode baixar o som, por gentileza. Depois de algum tempo, Wesley conduzindo a sua família, a Esther também foi batizada na igreja. E começaram a servir ali na igreja da Alvorada. E eu quero chamar, pode baixar o som, por favor, do áudio. Quero chamar aqui o Wesley, ele está aqui nos visitando hoje. Quero trazer ele e a família aqui. Vem cá, Wesley. Pode trazer as crianças também. A Esther, ela começou a estudar pedagogia. Formou ano passado no Campo São Paulo, estava lá na formatura, estávamos juntos. A Esther formou em pedagogia. Wesley, as crianças estudando na escola adventista também. Aqui está uma família que mora no coração já há alguns anos. E que quando eu olho para eles, eu vejo a materialização do poder de Deus. Aquilo que o Evangelho faz, aquilo que transforma, aquilo que constrói. Hoje uma família... As crianças estudando na escola adventista, Esther já com a formação. Wesley também trabalhando, até recentemente trabalhou na Superbom, já trabalhou na escola da Alvorada também. E o mais lindo dessa história, ao meu ver, não fecha aqui nessa cena. Wesley, a Esther, a princípio começaram a trabalhar na área de limpeza, ali das escolas, depois na Superbom também. Depois de alguns anos, ela já estudando, foi para auxiliar de classe. E com os recursos que eles ganhavam, trabalhando na área de limpeza, na Alvorada, na Superbom, eles começaram a levantar uma escola e uma igreja lá no Haiti. Eu quero pedir para colocar as imagens aí desse começo. Aqui está o começo. Está com algumas plantas, a obra está parada há alguns poucos meses, conseguiram um terreno... Através de uma viagem que foi comprada para cá, para um rapaz. E depois, com os poucos recursos que ganhavam aqui, começaram a construir desse terreno deles lá, o que vai ser um dia, não muito longe, Wesley, Esther, uma igreja, uma escola adventista no Haiti.
Esse é o poder do Evangelho. Quando eu olho para esse casal, quando eu olho para essa vida, quando eu olho para essa história, eu fico pensando aonde pode chegar uma pergunta. Você quer ir lá na minha igreja? Você quer me visitar? Eu não tinha ideia de que essa história um dia chegaria no Haiti. A palavra de Deus diz que o Evangelho será pregado a todo mundo e isso vai acontecer de maneira que nós não entendemos. O que Deus nos chama a fazer é ter um relacionamento com Ele, é andar com Ele, é pela fé acessar o poder disponível. E eu vejo na vida deles hoje, aquilo que fez mais bem para mim do que para eles, o poder de Deus. A transformação, o cuidado de Deus. Nunca deixem de acreditar nesse Deus que trouxe vocês até aqui. E continuar guiando Cliff, Ruth, Osli e Esther. Fiquem aqui porque eu quero orar com vocês. Ellen White diz, no livro Atos dos Apóstolos, página 57 e 58, que durante muito tempo, aquele coxo havia desejado ver Jesus para ser curado, mas não tinha quem o ajudasse. Quando finalmente o levaram à porta do templo, ele ficou sabendo da morte de Jesus, ficou frustrado, decepcionado. É nesse momento de sua vida que alguém capaz de falar em nome de Cristo, cheio do Espírito Santo, os encontrou. Lucas usa várias vezes a expressão, eles foram cheios. Tanto no livro de Lucas, Evangelho, como em Atos, Lucas diz por várias vezes, eles foram cheios do Espírito. Aqui eu vejo um casal cheio do Espírito. A fé do Osli para mim foi algo que me impactou tremendamente na chegada dele. A confiança, a forma como ele acreditava em Deus, a forma como ele estava tão perto de Deus, é um exemplo, Leslie, Esther, para todos nós como igreja, dessa família que hoje vocês fazem parte. Querida igreja, eu quero convidar, quero apelar a você, para esse ano nos enchermos do Espírito Santo como nunca em nossa vida.